pessoal, boa tarde, tudo bem com vocês? Hoje é dia 5 de abril, sexta-feira, e a gente está indo para Iguape. A gente está na Avenida Movimentada aqui. Aqui? Hã? Tem muito turista chegando, porque tá muita gente vindo. Tá bem movimentado, pessoal. E logo no início do vídeo, pessoal, já quero pedir para vocês deixar o like para nós, para dar aquela força pro canal. Compartilhe esse vídeo com os amigos de vocês. E tá prometendo chuva, gente. Hoje mesmo tá prometendo que vai chover, 80% de chuva. Nós vai deixar aqui para vocês, aqui na telinha, a previsão do tempo para vocês dessa semana. E o tempo vai virar para chuva. Eu acho que esse horário, além de ter muita gente vindo, tem muita gente saindo de serviço, né? Tem, porque tá bem movimentado dos dois lados, né? Tanto gente indo como voltando. E hoje tá sol, pessoal, só que agora o sol já tá um pouco fraco. É, mas tem um solzão hoje, né? Fez um sol forte hoje. Esquentou bem hoje. Então amanhã vai chover? Hoje mesmo já vai chover, já tá prometendo chuva de madrugada já. Só que promete assim, mas às vezes vem até mais cedo, né? Ou às vezes vem até mais tarde, é assim. Não dá para acertar 100% a previsão, gente, porque a previsão ela atualiza direto. Para hoje, né? É. Então é isso. Aqui também fica mais escuro, amor, por causa das árvores em volta, né? É, mas agora ele sumiu de vez o sol, ó. É. Ele entrou atrás de uma pequena nuvem ali. E olha o fluxo de carro, pessoal. Indo para Iguape. Olha o... as montanhas. Ali mora índio, pra quem tá entrando agora no canal e não sabe, né, amor? É, ali mora índio, pessoal, a dois quilômetros, não chega a 2 quilômetros, acho que chega mais ou menos, acho que 1 quilômetro, vamos supor aí 1 quilômetro. Mora uns índios ali, eles têm uma aldeia ali, são os índios Guarani, a gente fez vídeo lá. Em uma das aldeias, na primeira aldeia, são 6 aldeias, a gente fez na primeira. Então você que é novo no canal, e não sabe, a gente tem vídeo feito nas aldeias dos índios. Depois vocês entram lá, tá bem lá atrás esse vídeo. Aí já deixa aquele like lá, gente, pra ajudar a gente. A gente agradece a quem falou aí que mesmo quando não dá pra assistir, amor, ela deixa o like, deixa rodando, viu? É. Ajuda já, né? E eu quero agradecer as pessoas, até esqueci de agradecer as pessoas, tanto no Facebook como aqui no canal. Me parabenizaram, muito obrigado por vocês terem lembrado do meu aniversário. E pra você também que não a lembrou, né? Ou então você que lembrou, ficou com vergonha, não tem problema. Eu agradeço assim mesmo. Olha, e a gente indo também pra ilha, ó. É bastante, tá vendo? Aqui é muito perigoso, tem que ter gente, tem que estar indo, né, amor? É, e a gente tá indo do lado aqui da contramão, que é mais fácil, né, você ver o carro do que você ficar de costa para os carros, porque tem uns motoristas aqui que só Deus na causa, né? É. Dá a impressão que tirou a habilitação por telefone. E ó, deve ter acontecido acidente ali, porque tinha tanto vidro ali. Tinha muito vidro ali atrás. E é vidro de para-brisa, né? Ó, pessoal, para vocês saberem quando vir aqui, assim, ó, a Avenida Candapuí, todas, várias, né, perigosas e tal, mas eu acho a Candapuí muito perigosa. Mesmo sentido sul, sentido norte, né, amor? Aham. Muito perigosa, e essa avenida aqui também é muito perigosa. Essa aqui é perigosíssima. Não pode vacilar na hora que tá andando aqui, não. E o dia que você caiu ali na ponte, né? Meu Deus! Nossa, ele já caiu na ponte ali, gente. Virando. Quebrou. Ali, Quebrou o dedinho da mão, ralou o joelho bastante. Mas graças a Deus não foi nada grave. Foi de cabeça ainda, caiu perto do poste ainda, quase. Amor, que... se eu caísse na pista, aquele cara tinha passado tudo na minha cabeça, viu? É, isso é o perigo, né? Se eu caí bem na curva, né? Fiquei com medo. Aham.
E essa curva aqui é perigosa, ó. Tem que sempre reduzir aqui a velocidade para não cometer infração gravíssima aí, ó. Porque a curva aqui é bem acentuada. Hã? Andando aqui até o pronto-socorro ainda. É, ainda foi andando daqui até o pronto-socorro. O dedo torto. O dedo torto, o joelho. O joelho bem. Nossa, mas regaçou meu joelho, né? Todo regaçado, vamos dizer assim. Nossa, mas muito, muito, parece que passou a foto. Aí, né? Não dava pra pedalar porque o joelho tava bem ruim. Aí a gente teve que ir andando aqui até o BS. Não sei como ela aguentou. É, e aqui como não tem hospital, né, Su? Aí teve que ir lá para Pariquera, Su. Mandou para lá. Aí eu queria ir de acompanhante, não deixar, né? Por causa que ela... Acompanhante é só acima de 60 anos. Tem direito de um acompanhante. E aqui vai ficando mais perigoso. Foi bem aqui que ela caiu, gente, ó. Vou mostrar para vocês. Ó, tem esse poste aqui, ó. Bem aqui que ela caiu, ó. Essa curvinha, bem aqui, ó. Opa! E chegamos aqui na ponte. Foi bem aqui que eu caí, mas bem na curva ali, perto do poste. Foi bem ali perto do poste. Aqui, ó. Bem ali perto daquele poste. Bem perto desse poste aqui, ó. O dedo, o meu dedo, ele foi pra trás, assim. E eu achei que tava só torto, né? Que eu ia conseguir colocar no lugar e não conseguia. Chegou lá o médico, pôs, quase morri, mas ele pôs. Foi, né? Colocou. Aí tava quebrado em dois lugares. E aqui o médico falou que não tava, gente. Aí o cara do raio-x, que nem é médico, falou, nossa, se ele não tá vendo isso aqui quebrado, entortou, se ele veio tudo. Até hoje ele fica meio esquisitinho. Tem assim. Tem uns médicos aqui que é meio ruim, não, viu? É. Principalmente esses filhos de plantão. Pelo pronto-socorro, assim, né? Porque acho que é aqueles, deles, né? Mas que eles vêm trabalhar com má vontade. Alguns se é médico, ele sabe, né? Aí depois... Estranho. Aí depois ele viu o que era, deu para um especialista de ortopedia lá em Pariquera. Daí eu falei, o médico falou que não é quebrado, doutor. E ele deve ter saído do lugar. Ele falou, você tá louca? Como saiu do lugar? Daí mostrou no raio-x, tava solto o osso. Só que a gente não postou um no mês, canal, não. Eu fiquei mais de um mês com a tala e eu fazia vídeo, só que eu não mostrava a mão. É. Mais de um mês com a tala. Na mão, não podia mexer, e o joelho enorme, assim, gente. Nossa, ficou horrível meu joelho, ficou horrível. Ficou pior do que o dedo. Foi mesmo. Sofri demais, porque o joelho não conseguia levantar, não conseguia sentar, não conseguia tomar banho sozinho, lembra? Aham. Nossa, eu levantava, você parece que ele cortava, você ardia. Vamos então, vamos mostrar ali. Vamos aí. Chegamos aqui na ponte. A correnteza tá bem forte hoje aqui. Tá bem forte. Não é nada pra vocês verem. Panorâmico disso aqui, gente. Lindo, lindo, lindo. Como Deus é tremendo, né? E fora outros lugares que a gente não conhece, talvez até vocês não conhecem, que é muito mais bonito que isso aqui. Verdade. Só que pra nós isso aqui já... Cuidado aí. Já é lindo. Lindo de morrer. Olha o barquinho lá, vamos ver se dá pra ver o barquinho de passeio. Ah, não dá não, tá lá longe. Lá no porto da balsa, antigo porto da balsa. Eles passam mil por hora aqui, ó, o caminhãozão, ó. Vai que vai moendo. Olha que bonita essa montanha, gente. Mostrando mais de perto aqui pra vocês. E chegamos aqui, pessoal. Na cidade histórica, que é a cidade de Iguape. Bem no centro, né? É no centro, tá a catedral aí, ó. Basílica, né? É a catedral. Basílica, né? Olha, o sol se escondeu de vez mesmo, hein? É o tempo que vai mudar, né? Tá marcando chuva pra noite e o sol já se escondeu. Já mudou completamente. Que legal, né? Olha, pessoal, a diferença da cidade de Iguape com a cidade da, que é a ilha.
Me atrapalhei todo agora. Pô, tem mais de, tem uns 40 bancos aqui. Então, a gente tá 40. Falando sobre os bancos. Tem 40, mais de 40 bancos, né? É, tem. E olha que banco gostoso, dá pra encostar, ó. Não é igual lá da ilha, que não tem nem encosto direito. E é menor essa praça. Não, nada, ela é menor, bem menor, vixe, não tem nem comparação. E detalhe que no Natal essa praça ficou. Fala top. Mais alto. No Natal ficou top de linha essa praça, né? Aham. Ficou linda o enfeite que eles fizeram aqui. Deus me livre, mas humilhou da ilha. Foi mesmo. Deu até vergonha do nosso lá. Ficou lindo, é, lindo, lindo. O prefeito, essa praça ele... ficou iluminada, ficou mais linda, né? Ele investe bem aqui na cidade dele. Ah, essas casinhas aqui é do lado da catedral, aqui da basílica aqui, ó. Casinha aqui. Tá a basílica aí. E tá aí as casas. São as casinhas que os escravos construíram. Foram. Não pode nem mudar as fachadas dela. Não. Tem que deixar, é histórico, né? Tem que manter o padrão, né? A fachada, é. A fachada. Pessoal, tem um seguidor do canal que ele falou pra nós. Quando a gente filmou essas casinhas aqui de Guapa, ele falou pra nós sobre esses beiral. Ele falou, quanto mais faixinha tiver, mais beiral tiver, o poder aquisitivo da pessoa era melhor. Então a pessoa tinha mais condição, né? Por isso que tem aquele ditado, né? Sem eira e sem beira. Não sei quem já ouviu esse ditado. E é isso aí, ó. Pessoal, vou tentar mostrar para vocês aqui a reforma que tá tendo aqui, onde foi retirada as árvores. Drone. É que eu subi o drone já. Aqui tem pallets aqui, não dá pra ver nenhuma de telha, né? Ah, é? Ah, eu tô sofrendo ali, sabe o que tem aqui? Ô, oh, meu Deus do céu. Por isso tem que ter mulher na nossa vida, né? Pra ajudar a gente. Baixar o drone. Ó, pessoal, a gente acabou de sair aqui da Lojas Americana. Agora a gente vai ali na farmácia. E já tá quase de noitinha já, ó. Uma hora voa. Essa rua aqui é bem ruinzinha para andar nela, porque ela é bem estreita. E pra piorar, fica uns carros parados aqui nas laterais dela. E do outro lado fica as bikes. E a calçada também é estreita, ó. Então não gosto muito de andar por essa rua não, porque... Por causa disso, por esse motivo. Aqui é a casa de doces, ó. Que é bom de comprar também, viu, gente? Esse preço aí é bom. Aqui onde eu tô filmando é Iguape, hein, gente? Não é Ilha Comprida, não. É Iguape. Essa rua aqui tem bastante lojas. Bastante variedades. Essa bisquetaria aqui também é muito bom. Muito bom pra tá trazendo a sua bike pra arrumar. Aqui, ó. É aí que eu trago de vez em quando. Ela fica bem de esquina aqui. Ali é a frente dela. E ela faz fundo aqui, ó. Ela tá essas bikes aqui, ó. E tá vendo? Tá vendo o carro? Aqui não para não, ó. Aqui é um carro atrás do outro. É uma das ruas principais, né, de Guape, né? Então fica até ruim para andar, ó. Fica espremido. Não sei se vai dar para passar aqui, viu?
Entendeu? A gente está chegando aqui na farmácia que a gente falou que ia vir. A farmácia aqui, pessoal, ó. Aqui é bom de se comprar. Aqui. E aí, pessoal? Olha aqui pra ela. A gente chegou aqui. Vira pra ela, não tô perdendo nada. Na praça dele é comprida. Olha quem tá aqui, gente. Olha quem nós encontrou aqui, ó. Nós foi ligar pra na volta da paixão aqui. Olha lá, neguinho, aqui, ó. Aqui, neguinho, ó. É tio, tio. Fala oi pra vocês. Fala oi pra eles, neguinho. Fala, gente, eu não tenho muito pra conversa hoje, gente. Eu tô um pouco estressada hoje, eu tô um pouco nervosa hoje. Vem, mamãe. E a praça... Uma meia dúzia de gente. Amor, depois você vira aqui o ponto, coisa? É eles? Nossa, chegou mais um neguinho. Mais um neguinho aqui. A neguinha vai ligar. Pode brigar, neguinha. Ela tem ciúme, amor. Se nós estivermos junto com ela. Sobe aqui, sobe, mamãe. Sobe. Pode brigar, cara. Aqui, ó. Sobe aqui. Sobe aqui, nega. Sobe aqui. Sobe ali, tá sobe. Porque ele tá aqui. Aqui, nega, aqui, aqui. Você vai falar? Ah, é. A gente quer agradecer, pessoal. Nossa, mano, nunca deu. A tá gente quer cara. Agradecer as pessoas que ajudaram a comprar o Next Car da neguinha. Consegui uma continha agora. Eu vou pedir pro Fernando pôr nesse vídeo o nome das pessoas que ajudaram, que agora eu não lembro de cabeça, né? Só algumas. É. Foi acho que 5 pessoas. Não sei direito. Eu vou colocar o nome das pessoas aí, pedir pro Fernando colocar, tá bom? A gente quer agradecer vocês, que agora vai dar pra comprar um remedinho e dar pra ela. Neguinha, ela tá indo ali. Vem. Tô. Vem aqui, tô. Vem, tem ração. Aí, ali. Gente, ela tá... Vem. A gente acabou de chegar de Iguape, a gente encontrou ela ali, daí já vem. Já trouxe raçãozinha pra ela. Vem. Ela tá querendo ir pra rua, vem. Mostra ela aqui mais um pouquinho, amor. Fala, gente, eu tô feliz porque eu vou tomar Next Card agora. E eu não vou ficar cheia de papato, gente. Eu não vou ficar mais cheia de papato, gente. Não vou, não. Então a gente quer agradecer, gente. Ela não sabe agradecer, mas ela tá aqui pra agradecer. E deu certo que ela também apareceu, né? Uhum. Pra agradecer, porque agora não vai ficar cheia de papato. Então Deus abençoe todos vocês, pessoal que ajudaram. Deus abençoe também quem não pôde ajudar, que às vezes não teve condição, né? Uhum. Portanto que a gente conseguiu, tá? Eu quero agradecer a vocês. É, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. A gente foi até lá, voltando, mostrando algumas partes pra vocês. Não dá pra mostrar tudo, porque a rua lá é perigosa pra andar de bicicleta, né? Mas o que deu pra fazer a gente fez, tá? Parabéns pra quem estiver fazendo aniversário hoje, pessoal. Que Deus guarde e proteja a família de vocês. E até o próximo vídeo. E quem não assistir vai ficar... Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on. Turns to sun rays and on and on.